Leia o trecho abaixo, observando os de
Tá ali, ela é completa, não precisa nem colocar e nem tirar mais nada. Não tem mais nada a acrescentar. Quando eu digo que algo é sempre precioso, é porque ainda é algo incompleto. É algo que ainda precisa ser, né, moldado, algo que precisa ser modificado. Olha, gente, aqui diz assim: você vai ler mais um trecho do conto de fadas. Aí, no dia seguinte, a mesa, ele agotou, burro. Certa
para a gente